Filme bom é aquele que me faz desligar o cérebro e eu paro de analisar os problemas, os detalhes, a fotografia. Eu apenas consumo o filme sem procurar defeitos. Velozes e Furiosos 8 tem um monte de defeitos, mas eu não me importei. Eu fui ao cinema com a expectativa de ver outra porcaria como foi Velozes e Furiosos 7. E eu caí do cavalo. Os primeiros 10 minutos do filme tem tudo que os fãs de Velozes e Furiosos querem ver quando vão ao cinema. Dominique Toretto correndo contra um sujeito moda foca pelas ruas de uma cidade exótica, à beira do mar, cercado por meninas novinhas, magrinhas e sensuais, com uma trilha sonora legal e tudo com cara de videoclipe. Nesses 10 minutos, quando o Dominique Toretto, em um calhambeque, tunado, pegando fogo, vence a corrida de ré, o sujeito solta a frase que define o filme. Isso é impossível. Eu desisti de argumentar contra Velozes e Furiosos, eu perdi essa batalha, assumo. Impossível é uma coisa que não existe nessa saga, e nem faz mal se não fizer o menor sentido. No sétimo episódio tem aquela famosa cena do Dominique Toretto atravessando de um prédio ao outro lá pelo 30º andar. Essa cena é o momento definitivo da saga ter entrado em outro patamar. E isso me incomodou bastante na hora, além, claro, de outras coisas, tipo roteiro sem sentido, as perseguições absurdas, as lutas versão super-heróis. Óbvio que eu sei desligar o cérebro, eu adoro o filme de monstros gigantes destruindo Nova York ou filme de fim do mundo. A proposta do absurdo eu compro facilmente, mas isso não significa que as coisas não precisem fazer sentido, e o roteiro de Velozes e Furiosos 7 não faz o menor sentido. Poxa, no primeiro Velozes e Furiosos, na cena em que os caras estão disputando que eles precisam passar na frente de um trem, dá pra ver no rosto dos personagens o medo de morrer. Era uma coisa real, pé no chão. Tinha até um absurdo, mas era aceitável. Então, eu fui dar uma olhada no último filme real de Velozes e Furiosos, que é o quarto. E eu formei uma teoria. Na cena final de Velozes e Furiosos 4, quando o Brian segura a perna do vilão e o Dom Toretto atropela o cara, ele também atropela o Brian. O Brian tá morto. O Toretto não aceita, e na cabeça dele ele conversa com o Brian, que diz pra ele fugir antes da polícia chegar. Toretto diz que não vai mais fugir. Toretto sabe que atropelou e matou seu melhor amigo. Toretto desistiu. Toretto se entrega. E na prisão, Toretto enlouquece. E é nesse ponto que a teoria começa a fazer sentido, porque a partir desse ponto é quando os outros filmes acontecem, apenas na cabeça do Toretto. Ele passa a viver em um mundo onde tudo é possível, onde ele é um super-herói, onde o Brian tá vivo. A entrada do Dwayne Johnson na saga Velozes e Furiosos é a prova disso. O The Rock provavelmente é um carcereiro na prisão, e na mente do Toretto ele se torna mais um dos personagens dos filmes, assim como todo o universo que se desenvolve a partir dali. Em seus delírios, ele roda o mundo, passa a fazer assaltos incríveis e absurdos, novos personagens entram na história, provavelmente a representação das pessoas que convivem com Toretto no tal sanatório, o Shaw, irmão dele, o lance do carro saltar de um prédio pro outro, tudo fica muito mais claro com essa minha teoria. O maior problema de Velozes e Furiosos a partir do quinto é a falta de sentido nas coisas que acontecem. A não ser que esteja tudo acontecendo na cabeça de Dominique Toretto. Aí faz sentido. Dom Toretto enlouqueceu e na cabeça dele é um super-herói. E Velozes e Furiosos 8 ficou bem melhor assim. Aceita essa minha teoria que dói menos. Aliás, essa minha teoria também se aplica a Duro de Matar, mas isso é outra história. Vamos ao que interessa. Velozes e Furiosos 8 é bom? Vale a pena perder o seu tempo e dinheiro com o filme? Quando eu vi o segundo trailer de Velozes e Furiosos 8, que tem um ataque de carros descontrolados sem motoristas, e o Dom Toretto fazendo uma curva no ar depois de saltar por um submarino nuclear russo para escapar de um míssil, eu imaginei que seria uma espécie de Sharknado de rodas. Não é, eu me enganei. É melhor do que isso. Lógico que não é o melhor filme de ação de todos os tempos. Tá mais para um James Bond dos pobres, com vilões que querem dominar o mundo, agência secreta que convoca os caras para enfrentar mais uma ameaça mundial, carros cheios de funcionalidades, todas essas bobagens de filme de agente secreto. Aliás, é engraçado como parece que os carros estão cada vez mais em segundo plano, com menos importância. São elementos do filme porque estão na saga desde o começo, mas tem algumas cenas que nitidamente eles servem apenas para sujar o cenário. Eu me diverti com Velozes e Furiosos 8, claro que tem vários problemas, uma dezena de furos de roteiro, uma porrada de cenas impossíveis, mas e daí? Tá tudo na cabeça do Dom Toretto mesmo. O fã da Marvel vai adorar. O The Rock é o Hulk, ele toma tiro, quebra corrente, arranca banco de cimento, parte pra cima de 4 ou 5 policiais e joga todo mundo longe. O Jason Statham é o Gavião Arqueiro, Kurt Russell é o Nick Fury, Tyrese Gibson é o Homem-Formiga, o alívio cômico, é o cara das piadas. Aliás, o que não falta são piadas. E pra ficar ainda com mais cara de filme de super-herói, eu fiquei com a nítida impressão de que o universo Velozes e Furiosos se expande a cada episódio. Mais personagens surgem, outros vão e voltam,
voltam, daqui a pouco teremos spin-offs com missões que em que o Toretto só aparece para lembrar o espectador que o filme faz parte da saga Velozes e Furiosos. O filme tem 2 horas e 15 minutos e isso não me incomodou. Quando eu comentei no segundo trailer que o carro do Dom fazia uma curva no ar, o filme resolveu esse problema. Tem um motivo claro para o carro ter feito essa curva. Parece que os caras se esforçaram para tentar deixar tudo um pouco menos absurdo. Mas a cena imediatamente depois do salto é tão absurda, tão sem sentido, que eu não tenho mais dúvidas. Tudo é sonho de Dominique Toretto e a molecada vai adorar. Qual a cena mais absurda com carros que você lembra ter visto no cinema? Deixe a sua resposta nos comentários e inscreva-se no canal Nerd Rabugento. Obrigado por assistir e assistam os outros vídeos do canal, são mais de 450 vídeos para você se divertir. Seja apoiador do canal, clique no link na lateral e descubra como se tornar um rabugento de verdade.